Campeonato Brasileiro Sub-20, o Sempre Vitória, como sempre, participando, fazendo as matérias especiais e levando para você que gosta de assistir o nosso programa um ângulo que ninguém tem, só a gente, mostrando aqui a bola, o totem da Federação Baiana de Futebol e ali tudo pronto, a arbitragem, o John Ebert junto com seus assistentes, o Paulo de Tasso Bregaldo e José dos Santos Amador, todos prontos para começar essa partida. Vão entrando em campo primeiro os jogadores que vão para o banco de reservas no Vitória, fazem parte desse banco: Wallace, Léo Xavier, Renan, Léo Gomes, Iago, Juan Café, Eudair, Douglas, John, Rafaelson e Michel. Todos esses passando aqui, indo para o banco de reservas e a gente aguardando a equipe que vai entrar em campo. Vitória com Kaique, Aleph, Vinícius, Bruno e Euler, Borges, Gabriel Soares, Nixon e David, Léo Ceará e Gabriel. São os 11 que vão começar a partida de hoje. O Corinthians com Zé Guilherme, Juan, Rafael Augusto, Rodrigo San e Júnior, Dauan, Carlinhos, Maicon e Matheus Vargas, Gabriel Vasconcelos e o Arlindo. Tudo pronto, vão entrar em campo nesse momento e vamos ver se o Vitória ganha mais um aqui. Jogadores do Vitória entrando em campo, pedindo a Deus muita proteção. É isso aí, a galera rubro-negra. Euler, que desceu para ajudar o profissional, Gabriel, todo mundo aqui presente. A equipe do Corinthians também. E as execuções agora dos hinos, ao 2 de julho, hino nacional brasileiro, e daqui a pouco a bola rola. Go!
Nixon marcou 2. Manda só um recado pra galera do Sempre Vitória, Nixon. O jogo não acabou ainda, não. Tem o segundo tempo aí pra gente ampliar esse placar. Valeu! Com a bola por baixo, Gabriel Vasconcelos. Um bolão por dentro para o primeiro! Gol! Do Corinthians! Maicon, num bolão do Gabriel Vasconcelos, na roubada de bola, no lance que nasceu com a roubada de bola. A bola tocada para a boca do gol, tenta o Gabriel Vasconcelos. Luta por ela na direita, Samuel, cruzamento. Tirou o goleiro, gol! Vargas por baixo, enche a cara da bola, depois da defesa do Kaique, coloca a bola nas redes, bola tocada por dentro, tenta chegar o Corinthians, tirou o David, cabe o chute de longe, queimou por gol, por cima do gol do Kaique, a panca. Léo Ceará ajeita para o pé direito, no fundo cruza por dentro. Mostra o core, comemora para matar o jogo no Barradão. Quarto gol do Léo Ceará. Ajeita para o pé direito, no fundo cruza por dentro. Gol do Gabriel. Mostra o core, comemora para matar o jogo no Barradão. Quarto gol do